East Coast. Pé direito, defendeu Danilo! O Danilo defendeu, o Danilo defendeu! Balança pra pé da canhota. Toca essa bola por dentro, Lima, de pé direito! Grande defesa do Danilo! Foi bem o goleiro do Confiança. Olha a bola com o Tirica de pé direito! Voa pra foto, Danilo! Caiu para o pé direito, espera autorização, partiu Iago, pé esquerdo, vai para ela Danilo, firme no canto esquerdo do gol. E o goleiro Danilo manda a bola para escanteio, como pegou bem na bola o Diego Souza, 10 do Palmeiras, olha aí ó.
aí ligação direta com o Chiesa. Ficou a bola ali com o goleirão Danilo. Aí ligação direta e um bonito. Bola na área do Galícia, segundo pau. Fred desviou de cabeça. Goleiro Danilo encaixa a bola.